Assim cantava a ninfa. E as outras todas, com sonoroso aplauso, vozes davam, com que festejam as alegres bodas que com tanto prazer celebravam. Por mais que da fortuna andem as rodas, numa cônsula voz todas soavam. Não pusão de faltar gente famosa, honra, valor e fama gloriosa. Depois que a corporal necessidade satisfez do batimento nobre, e na harmonia e doce suavidade viram os altos feitos que descobre, Tétis, de graça ornada e gravidade, para que com mais alta glória dobre as festas deste alegre e claro dia, para o feliz gama assim dizia. Faz-te merecer, barão, a sapiência suprema de com os olhos corporais veres o que não pode a vanciência dos errados e míseros mortais. Segue-me firme e forte, com prudência, por este monte espesso, tu com os mais. Assim lhe diz e o guia por um ato árduo, difícil, duro a humano trato. Não andam muito que no erguido cume se acharam, onde um campo se esmaltava de esmeraldas, rubis, tais, que presuma vista que devia no chão pisava. Aqui um globo vem no ar que o lume claríssimo por ele penetrava. De modo que o seu centro está evidente com a sua superfície claramente. Qual a matéria seja, não se enxerga, mas enxerga-se bem que está composto de vários órgãos que a divina verga compôs, e um centro a todos só tem posto, volvendo, ora se abaixa, agora se erga, nunca se ergue ou se abaixa, e o mesmo rosto por toda a parte tem, e em toda a parte começa e acaba, enfim, por divina arte. Uniforme, perfeito, em si sustido, qual é, enfim, o arquétipo que o criou, vendo gama, este globo, comovido de espanto e o desejo unificou. Diz da deusa, o transunto reduzido em pequeno volume, aqui te dou do mundo aos olhos teus, para que vejas por onde vais e irás e o que desejas. Vês aqui a grande máquina do mundo, etérea e elemental, que fabricada assim foi do saber alto e profundo, que é sem princípio e meta limitada. Quem cerca em derredor este rotundo globo e sua superfície tão limada é Deus. Mas o que é Deus? Ninguém o entende, que é tanto o engenho humano não se estende. Este órgão que primeiro vai cercando os outros mais pequenos que em si tem, que está com luz tão clara radiando, que a vista cega e a mente vil também, empírio se nomeia, onde um grande por as almas estão, daquele bem tamanho, que ele só se estende e alcança de quem não há no mundo semelhança. Aqui, só verdadeiros, gloriosos divos estão, porque eu, Saturno e Jano, Júpiter, Juno, fomos fabulosos, fingidos de mortal e cego e cego engano, só para fazer bem versos deleitosos servimos, e se mais o trato humano nos pode dar, é só que o nome nosso nestas estrelas pôs o engenho vosso. E também, porque a santa providência que em Júpiter aqui se representa, por espíritos mil que têm prudência, governam o mundo de todo que sustenta. Ensina-me a profética ciência e muitos dos exemplos que apresenta. Os que são bons, guiando, favorecem. Os maus, enquanto podem, nos impeçam. Coloco aqui a pintura que varia, agora deleitando, ora ensinando. Dar-lhes nomes que a antiga poesia a seus deuses já dera, fabulando. Que os anjos de celeste companhia, deuses, o sacro verso está chamando, nem nega que esse nome preeminente também aos maus se dá, mas falsamente.